Muito boa noite, semana especial, show espetacular, Bezerra Hashem. Queria conversar com vocês hoje, Bezerra Hashem, sobre um assunto de uma forma verdadeira, porque a gente tem o privilégio de ter a Torah, Kudoshay, e a gente não tem que ter medo de fazer absolutamente nenhuma pergunta. Obviamente, tem perguntas que a gente consegue entender outras menos, mas o Yehudi não tem que ter medo de fazer nenhuma pergunta que ela é verdadeira, quando a, quando se, a intenção da pessoa é conhecer melhor a vontade de Akadosh Baruch Isso por si só já é uma coisa magnífica, se a gente for pensar. Às vezes, tem perguntas que a pessoa fala, olha, eu nem posso fazer elas porque como que eu vou saber a resposta? Porém, o Yehudi, a gente tem dentro da Torá Kudoshá, quando a gente fala Torá, quer dizer Torá, Gomará, Mishnah, conforme a interpretação dos nossos Hachamim, qualquer tipo de pergunta está dentro da Torá. Está escrito em é só a gente vasculhar, procurar, às vezes precisar de uma lanterna, às vezes um farol de milha, todas as perguntas estão contidas na Torá K'doshá. É um privilégio que a gente possa fazer perguntas e, bezet com a ajuda de Akadosh Baruchu, descobrir a resposta. E por aqui vamos. Hashem criou o mundo e Akadosh Baruch Hu fez cada coisa da forma com que ele maiúsculo achava correto ser feito. Por exemplo, tudo foi conforme a vontade de Akadosh Baruch. Hu. A semana, por exemplo, tem sete dias. Por que não oito? Por que não seis? Porque Hashem decidiu que é sete. E se a gente for para qualquer lugar do mundo, independente do idioma, Independente da religião, independente da economia, o mundo inteiro tem sete dias na semana. Sete dias. O mundo inteiro tem sete dias. Todos os lugares são, às vezes, alguns chamam de outros de domingo, mas são todos sete dias. Algo magnífico, porque a Hashem criou o mundo assim. Algo interessante a se pensar. Por que, que o mundo tem seis continentes? Porque that's how it is. Hashem quis assim. Bom, e inúmeros são os exemplos. Mas uma coisa em especial tem que ser difícil para a gente engolir. Tem que ser difícil da gente poder digerir mesmo. O quê? A gente sabe que uma das preocupações de todas as nações do mundo, todas, acho que não, ninguém foge dela, é um conceito chamado pobreza. Hum. Quantas nações, quantos países têm programas, incentivos, alguns a mais, alguns a menos, mas primeiro mundo, segundo mundo, terceiro mundo em especial, incentivos a combater a pobreza, a combater o desemprego? Por que, que a Kadosh Baruchu não criou um mundo fome zero? É isso mesmo, sem programa fome zero. Um mundo que fosse já. Igual que a gente tem sete dias na semana. Igual que a gente tem seis continentes. Isso ninguém mudou e ninguém vai mudar. Porque a Kadosh Boruchu quis assim. Halas, that's it. Então, por que o mundo não nasceu de uma forma que o mundo fosse fome zero? Socialista, talvez. Não sei se é socialismo, comunismo, capitalismo, either way. Mas a pergunta é: por que Kadosh Boruchu não fez o um mundo que não houvesse pobreza? Da mesma forma que Baruch Hashem a gente nasce com duas mãos, assim também de alguma forma HaShem poderia fazer e não faltam formas, e seria normal para a gente, porque estaríamos acostumados com isso se a gente fosse criado dessa forma, que houvesse um íncamo automático. Igual que a árvore come sozinha, igual que os animais no mar, animais marinhos, se viram sozinhos, o ser humano também. Por que, que existe a pobreza? Pergunta importante, porque existe. Quando a gente fala de pobreza, isso leva a desemprego, pobreza, às vezes crimes. Tanta coisa desagradável. Por que, que a Kadosh Baruch Hu criou o mundo assim? Não foi uma coisa que o homem escolheu. Fazer coisas erradas provém do livre-arbítrio que Hashem deu ao é homem. Mas a pobreza é uma das criações de Akadosh Baruchu. Isso faz a pergunta ficar mais forte. Ou nas palavras de Turnos Rufus, e por isso que a gente não tem que ter medo de fazer perguntas, porque se a gente procurar, tudo isso já aparece em algum lugar da Torá Kadoshá. Nesse caso, o Talmud em Batra na página 10A, faz a seguinte questão: Perguntou Turnos Rufus para o grande Rabbi Akiva: <laughs> Se Hashem gosta tanto dos Anim, Rabbi Akiva, como você disse, Rabbi Akiva mencionou que Hashem gosta dos Anim, lá na então por quê? A Kadosh Baruch não fez um Ani, uma pessoa pobre, não ser pobre. <laughs> Seria amar prova de amor a eles. Ou seja, a nossa pergunta, ela é válida. Agmara fez essa pergunta no tratado de Bababatra, na página 10A. Inclusive, um passo adiante, olha que interessante. Shmuel, Nagmara no Tratado de Brahot, na página 34b, faz a seguinte indagação: Será que na época que chegar a Gueulá, chegar a chegar a salvação que nós tantos esperamos e temos que esperar com um sorriso, será que também haverá o conceito de pobreza ou não? E riqueza e pobreza? ele, lá na em Brachot, o seguinte... Certeza que sim. Certeza que sim também haverá pobreza. Da onde você sabe isso, Shumuel? Shumuel fala, vou provar para vocês. O pasuk no Sefer Dvarim... Perek Pasuk Dalev diz o seguinte... Kilo Yechdal Evion Nunca vai deixar de existir... Uma pessoa pobre... Necessitada economicamente da terra... Então, Shmuel entendeu o que quer dizer nunca, nunca quer dizer jamais, never, mesmo quando a Gueula chegar, porque a Torá é eterna, e se a Torá escreveu isso, então é eterno, não faltarão de existir pessoas economicamente necessitadas, pobres, que seja a palavra pobre dita com respeito. Então a pergunta é a seguinte, por que, que Kadosh Barucho criou isso como uma lei da natureza? Mais uma vez. Uma pessoa escolher ser boa ou ruim não é uma escolha de Hashem. Hashem deu o livre arbítrio. Mas o conceito de pobreza faz parte do existir do mundo. Fato é que Akiva falou que isso tem que existir. E Shmuel provou do Passu que mesmo no futuro, quando o mundo vai estar magnífico, quando chegar a Geulah, a salvação, ainda assim terá de existir. Pessoas que são Baruch bem-sucedidas, que todos sejam, e pessoas que infelizmente não têm esse privilégio de fechar o mês. Que Loichdal Evior me que elevares, assim disse a Baruch, nunca vai deixar de existir, nunca, jamais. Uma pessoa necessitada economicamente vivendo. Baruch Hashem, que a gente tem a Torá que aborda tudo para responder essa pergunta. A escutou perguntas de Turnos Rufus, nome interessante. E respondeu para ele o seguinte: olha, de fato, a Kadosh Baruchu gosta muito dos ANIM. Pessoas que não têm condições, ANIM. E óbvio, meus queridos, antes de ver a resposta de Jabé aqui, que tudo tem uma razão. cada Baruhu fez uma pessoa ter mais, outro menos, outro menos-menos, outro mais-mais. Tudo isso são cálculos na calculadora mais do que científica de Akadosh Baruchu. Mas por que existe o um conceito chamado pobreza? Diz Tirabequiva para todos os rufos o seguinte: Por que, que a não fez o um mundo socialista? Por que, que a não fez o um mundo fome zero? vai respondeu o seguinte: Pessoal, escutem as palavras da Gomara, fortíssimas. Mas eu faço questão de abordar aqui com vocês cinco seis palavras. Kdei para O conceito de um ani existir é que para os Ashirim, para quem tem a capacidade de ajudar, ele poder ser salvo de um julgamento de chegar no lugar contrário do paraíso, um lugar desagradável. Quer dizer que o Ani é só um objeto do Ashir? Nunca. Mais uma vez, existe uma razão para um ser Ani e outro ser Ashir, rico. Tem cálculos de Hashem. Mas por que Hashem não resolve isso de outra forma e tem que existir o conceito? De pobreza no mundo, assim que eu entendi Agmará. Respondeu Rabi Akiva, olha, ótima pergunta, porque para que quem dá poder sobreviver lá em cima e chegar no Gan Eden, no paraíso, e não chegar no lugar desagradável. Assim que diz Agmará. Por isso que não existe um mundo fome zero. Ou seja, o mérito da tzedakah, que é o assunto de hoje, ele é da pessoa que dá. O que quer dizer isso? Vamos explicar, Bezerra Tashem. É o seguinte. Se Darts Dakar é um grande mérito, entre parênteses, que é o que a gente está concluindo agora, conforme a por isso que não existe um mundo fome zero, mesmo quando chegar a Geulá, vai precisar existir isso, vai ser que nem oxigênio. Porque sem isso o mundo não consegue existir, por quê? Porque a Kadosh Baruchu quer que as pessoas tenham Olamaba. Vivam da melhor forma aqui e lá também e 120 anos bem vividos, para isso existir, tem que existir via Tzedakah. E para existir Tzedakah, tem que existir alguém que precisa de Tzedakah. Se esse mérito ele é tão grande, todo mérito, toda causa que tem muito, ela é grandiosa, dizem Rahamim, tem que ter etc. Contam até que uma vez, para exemplificar isso, Havia um projeto que estavam engajando fundos para isso e estava todo mundo indo dados da cá E o Divina não participou com isso. Obviamente, cada um conforme o que pode. O Divina com o valor que ele podia e os outros com outro valor. Falaram para ele, Rav, o senhor não vai participar? O Divina ficou quieto. Pouco depois descobriram que a causa era uma cilada. Era tudo não verdade. Perguntaram para o Gondivirna, Rav, como o senhor sabia para o senhor nem participar? E Silgão olha, quando vocês vieram me perguntar, já era tarde demais, por isso que eu não adverti ninguém. Porém, da onde eu sabia? Porque eu vi todo mundo indo dar. Quando está todo mundo indo dar e não tem etserara, é porque a causa não é verdadeira. Porque se é uma mitzvah e quanto maior a mitzvah, maior o etserara. Se o poder da Tzedakah voltando, ele é tão power, tão forte, tão magnífico, tão genial, tem que ser. Que tem etc. Por isso, que quando a gente vê alguém vindo arrecadar, tzedakah, seja para uma instituição, seja para uma causa pessoal, seja o que for, a intuição inicial da pessoa, pelo menos antes da gente escutar esse senhor a intuição normal que tem etc. e nós somos feitos de razão e emoção, ela é: tomara que ele não me viu. Se eu conseguir atravessar a rua, ele não me vê. Uf, Baruch Hashem, Hashem, muito obrigado por me salvar de mais uma. Esse é o Yetzerara. Por quê? Porque o poder daquela é gigante. E acompanhem comigo. Rav Hirsch tem uma observação bombástica e curiosa. Olhem que interessante. O conceito de ajudar os outros em hebraico é chamado Maaser. Maaser vem da palavra Esser. Esser quer dizer dez, Maaser é um décimo. Onde a gente sabe que no Shulchan Consta, que a pessoa é obrigada a dar um décimo do seu income neto, né? do que vem líquido, não bruto, para a tzedakah. Agora, diz Rav Hirsch que as palavras em hebraico, a gente sabe que elas não são aleatórias. Cada palavra em hebraico tem uma razão detrás de ser assim. Por exemplo, em português, esse objeto que a gente vê aqui no vídeo é chamado copo. Porque é chamado copo? Porque é chamado cadeira. Convenção. Assim ficou. Em hebraico, cada palavra tem uma razão d'être. A palavra ma'aser ou eser ela vem com ain, vem da palavra Eser com Aleph. Eser, Asar, Ma'aser, Eser, Asar. Quase que o mesmo som. Se não foram um os Faradi falando, a gente nem vê a diferença entre Eser e Asar. É a mesma coisa. Qual a diferença entre Esser, 10%, 10 ou 10% em hebraico, ou com Asar Aleph? Asar quer dizer amarrar. Assur quer dizer estou amarrado com alguém em hebraico. azar que também é parecido com a palavra maser, diz Ravir, é estar junto. Ravir prova de algumas palavras que Esser, Atzar e Assur são palavras irmãs. Mesmo som. Porque a Kadush Baruchu fez assim: diz ele o seguinte, a palavra asar, açar, é estar conectado, estar junto, diz vir, através do mérito da pessoa dar tzedakah, ser direito, tzedakah é caridade, maser é 10%, a pessoa se conecta com Hashem. Esser, ser açar. A ser estar amarrado. Através de eu e cumprir o ser de nós cumprirmos a mitzvah de macer, nós nos amarramos com o boreolá, com a Pessoal, vejam só que interessante. Quem tem mais emuná? Quem tem mais fé em Hashem, normalmente? Um funcionário ou um patrão? Repito a pergunta e pensem junto comigo. Quem tem mais emuná? Um funcionário ou um patrão? normalmente o que acontece é que o funcionário ele tem uma imuna menor do que um patrão. Por quê? Porque o funcionário sabe que todo dia 1 ou dia 5 útil do mês, ou dia que for, pinga na conta dele débito automático, o quê? X reais por mês. That's it. Já alguém que não tem um salário fixo, por exemplo, um vendedor ou um patrão, essa pessoa, cada dia dele é fim do mês. Porque pode hoje cair na conta dele um valor enorme, maravilha e pode infelizmente não cair nada durante um mês, dois meses, seis meses, um ano. Um patrão está aparentemente, ou pelo menos o nosso sentimento, muito mais nas mãos de Hashem do que um funcionário. O funcionário já fala, olha, eu já estou garantido tanto por mês. Tá certo que eu não vou ganhar mais do que isso, mas é a minha garantia já. Eu já tenho um encargo fixo. Sendo assim, diz Dravir, olhem que bomba. A palavra macer, mais ainda para o patrão, mas para o funcionário obviamente também, ela está linkada, vinculada à irmã da palavra ser, preso, amarrado, que a pessoa pode se amarrar com Hashem, por quê? Diz sholim, é o seguinte: a palavra macer em hebraico não é um décimo, é dez. A cada décima unidade se amarre com Hashem. Repito, a palavra macer. É um de cada dezena, não 10%. É o décimo de cada dezena. Qual a diferença? Aparentemente a mesma coisa não é. Por quê? Olhem que interessante. Uma pessoa que tem 10 reais, um real é um décimo. Mas é lembrar o um a cada 10. aí, se a pessoa tem mil, já fica mais difícil. Um a cada 10, ou seja, 10% de mil, já o número é muito maior. Já são 100. Se a pessoa tem 100 mil ou 1 milhão, o Hashem, cada um, no naipe dele, o 10% fica mais. Mas diz Ravish não é 10%. Óbvio que matematicamente é 10%, mas é muito mais do que isso. É lembrar de Akadosh Baruchu que cada 10 que ele nos deu, cada 10 que ele maiúsculo nos deu, um de cada 10 pertence já a Akadosh Baruchu. Ou seja, através da mitzvah de macer eu me amarro com a Hashem. Explico isso melhor daqui a um segundo. Mas, atenção, cada 10, uma unidade já pertence a Kadosh Baruchu. Da mesma forma que no primeiro salário que a gente recebe, é muito fácil a pessoa dar macer. Fala, olha, primeiro salário, vou correndo dar meu Maser. Ainda mais que o valor normalmente é menor, o Yetzirara, ele é menor também. É mais fácil ver as, gachá, as mãos de Hashem no salário, primeiro salário que a pessoa ganha. Quando vai crescendo o valor, atenção, a pessoa tende a, normalmente, é natural isso, esquecer de Hashem. A pessoa quando ganha 500 reais por mês, mil reais, estagiário, alguma coisa assim, falou muito obrigado, ele já separa os 50, 100 reais para dar de macer. Quando a pessoa começa a fazer boas vendas, Crescer Baruch Hashem, que cresça bastante no emprego, e o salário dele começa a subir, ele já se vê arrumando o colarinho e falando: ele ou ela, poxa vida, olha o business que eu fiz, olha a venda que eu fiz, olha, acaba vindo muito o eu, que é normal. Como que a pessoa pode lembrar de Akados Baruch mesmo quando eu começa a inflar, com o sucesso que a é Shem para todo mundo? mas ser. Se conectar com a mas ser, é ser se conectar com a Shema. Se a pessoa, independente do tamanho que ele tenha de conta monetária, a pessoa consegue dar, que é um trabalho, não é fácil, dar de cada dez, um, o nascer dele faz ele estar a sur, conectado com a Shema. E olha que interessante, Rebbe Akiva disse que o conceito de não haver fome zero no mundo. É para que o Ashir, para que quem tem Ashir, não é só, importante dizer isso, aquelas 20 pessoas mais ricas do Brasil, de Nova York, da Argentina, de, de onde for, de Israel, não. Cada um, cada um é um Ashir comparado com quem não tem. Cada um tem que participar, ninguém está isento. Olhem que interessante. Agumana conta que havia um Urav na Tanit, que ele não conseguia ver uma pessoa sem dar dinheiro para ele uma pessoa que necessitava de dinheiro, obviamente, havia um Rav que não conseguia ver essa pessoa e não dá para ele, porque os shlichim tinham que fugir dele, normalmente é o contrário. Aqui os shlichim tinham que fugir do doador, por quê? Porque eles falaram, olha, se cada um de nós passar na frente dele, ele vai acabar dando mais do que ele deve e vai ser prejudicial a ele, que também é errado. Mas ele falava, uau! Como eu pode passar alguém na minha frente e eu perder essa oportunidade de ficar mais próximo, mais conectado com a e mais perto do meu construir a minha jacuzzi lá depois de 120 anos bem vividos. É, mas isso tudo é quando a gente trabalha com a razão. O homem é feito ou mulher, óbvio, é feito de ação, razão, melhor dizendo, e emoção. E aí a coisa não fica exatamente assim um passo adiante. Falando em tzedakah como que a gente trabalha a nossa emoção junto com a nossa razão? A razão é que dá cada um tá conectado com a Shem. A cada 10 eu dou um para Hashem porque tudo de fato é dele, é lembrar de cada jogo no meu sucesso. É pro bem de quem dá. Mas e na hora do vamos ver. Então vou contar para vocês algo que não dá para falar um show de destacar sem falar uma segular Óbvio, para cada um de nós, uma garantia. Só escutem essa história verdadeira, 100%, não famosa, mas verdadeira. Se fosse famosa, talvez não necessitava contar aqui. A história verdadeira se passa, só o nome que foi mudado, mas a história é 1000% verdadeira. Sarah, então o nome da pessoa, na verdade era tudo menos Sarah, mas Sarah, voltando à história, Sara tinha, infelizmente. Alguma falta de saúde no corpo dela, para não falar palavras, que todo mundo entendeu. Mas Baruch Hashem, no sorriso, melhorou e os testes apontaram durante um grande período que aquela parte da doença desapareceu do corpo dela. Até que, no check-up anual, depois de algum grande período, Sarah chega em casa, o médico liga para ela na próxima consulta, dá uma olhada, e já era rotina, já estava tudo tranquilo até aquele ano. O médico falou: "Parece que aquela coisa desagradável voltou ao seu corpo." O marido, assustadíssimo, como era de se esperar, foi junto com a esposa para Raem Kanyevski. "Por favor, o senhor que sabe melhor do que talvez ninguém, o que que Kadoshburohu espera e como a gente pode se conduzir de uma forma natural nesse mundo sem milagres? Porque cada quer é que a gente se conduza de uma forma natural. Como que eu Posso me resolver com minha esposa para que a gente tenha refuá Shilema. Efraim Kanievski, na prateleira dele, tirou um livro do Rafetz Raim. E o Rafetz Raim conta: olha que interessantíssimo, que uma segula para que a pessoa tenha refuá, assim disse o Rafetz Raim, é a pessoa estar envolvida na da refeição de pessoas anim pobres. Pessoal, pobres não precisam ser moradores de rua. Que também são, infelizmente, pessoas necessitadas. Mas pobres, podem citar o chamim que não conseguem fechar o um mês, ou outras pessoas que cuidam da Torá que não conseguem fechar o um mês, isso são aniyim. Israel Khaim Kanievski, Khaim diz que é para uma segula para ter Erefuá é estar envolvido em se na refeição de aniyim que não teriam como comer, e a pessoa prover a eles a possibilidade de ter comida e, em específico diz o Chavetz Chaim uma refeição de Brit Milah. Por quê? Assim diz Rav Chaim Kanievski trazendo o nome do Haim, mais uma vez porque o Malach Rafael, o Anjo Rafael, ele está presente no Brit Milah. Já que o Anjo Rafael está presente no Brit Milah, melhor do que ninguém, Refuare Rafael está presente no Brit Milah. Então, quando tem alguém que tem Brit Milah, essa pessoa não tem fundos, não tem como fazer um Brit Milah um pouco Decente, não precisa ser coisa mais chique do mundo. Decente, ajuda isso. Ótimo. Agradeceram, saíram, voltaram para a cidade deles lá, saindo de Israel, voltaram para Leicq, onde era a cidade deles, New Jersey, e procuraram um tal Midracham que não tinha condições de fazer um Brit Milá decente para o filho dele. Foram lá patrocinaram um Brit Milá. Atenção, história verdadeira, mais uma vez. Falaram por favor, queria te pedir um favor. Na hora do Brit Milá você pode fazer, por favor, tefilá para Fulana? Falou o nome da esposa, obviamente, Sara, etc. E tal. Falou, claro, ficou emocionado. Terminou o Brit milá. Ele foi lá depois, agradeceu a oportunidade, e o doador perguntou para o pai do menino: olha, como se chamou o seu filho? Curiosidade, eu não estava presente, queria participar pelo menos da alegria emocional. Como chamou o nome do seu filho? Disse aquele pai do menino, o nome do meu filho, eu chamei ele Israel Meir. Israel Meir? Por quê? Bom, em homenagem ao Kafet Haim. Uau! Sem saber da história, sem saber de por que ele patrocinou, ele chamou em nome do Kafet Haim, que foi a pessoa na qual Urafheim Kanievski mencionou a Segular. Meus queridos, próxima revisão. Aquele casal volta com muita expectativa e com muita ansiedade, como é de se esperar. Sem dormir. Exame, resultado, hora da consulta. Dessa vez, disse o doutor, diagnóstico 100% otimista. 100% positivo. Como funciona isso? Óbvio, palavra de um grande Talmud Racham, dois aqui no caso, Rafhaim é Khanievsky e o Kafetz Chaim, mas, como disse a Rabia Kiva lá atrás, Atsdaka é um presente para quem dá. Óbvio, quem recebe fica agradecido, mas o mérito de verdade, meus queridos, é para quem dá, porque pensem junto comigo. A pessoa que recebeu seja para ele próprio ou seja para uma instituição depois que a instituição usar o valor aquele valor desapareceu da conta vai precisar de novo e procurar da ou se virar de outra forma a pessoa que Deus te dá acompanhe comigo aquele mérito fica eterno alguém dá da cá pessoa comeu alguma coisa aí este vale igual a à luz por causa disso ou comprou comida para os alunos o que for? Olha olhem que interessante. A comida desceu, a pessoa fica com fome de novo. O mérito de quem deu não fica com fome de novo. Ele fica para sempre. Aquele mérito se transformou em netzach eternidade. Kaddush Baruchu falou uma oportunidade dessa. Nem na época de Mashiach eu não vou deixar faltar. Como disse Shmuel Nagmará, anteriormente mencionada, que nunca vai faltar. Uma pessoa necessitada financeiramente na Terra, porque isso é uma das leis da na natureza, que as pessoas precisam ter esse mérito bombástico para poder ganhar cada vez mais o Lamazé e o Lama Escutem só, meus queridos, o Zohar em Bereshit. Kadosh Baruch Hu diz Zohar a Kadosh. Cuida muito bem da criação do mundo, criação dele, né? Cria o mundo e ainda mais do que foi criado, cada um de nós. Que a Kadosh Baruch Hu ama cada um de nós de uma forma ímpar. Hashem, mesmo nos momentos difíceis ou fáceis, a Kadosh Baruch Hu, o amor dele a cada um de nós é algo de Zohar Kadosh que a gente não consegue mensurar. Mais do que um pai ama seu filho ou sua filha. Mais ainda do que uma mãe que cuida tanto dos filhos, gosta do filho ou da filha. Uau! Porém, a Kadosh Baruchu de Zora Kadosh vê que algum filho ou filho dele, nós no caso, chegamos a um momento de delicadeza, um momento delicado, um momento de julgamento chamado Din, muito mais severo. E a Kadosh Baruchu fala: uau! Eu não quero que meu filho ou minha filha passem por apuros. Diz ora que Gashem faz? Ele manda na frente de algum de nós alguém que precisa se da cá. Esse é o Coringa para nos salvar daquela, me permitam no português claro, fria. Ou daquela, daquele desconforto. A Kadosh Baruchu diz: o Kadosh, sempre antes de mandar algo difícil fala olha eu não posso mandar algo difícil para a pessoa um desconforto algo uma chateação vamos chamar assim nos nossos olhos sem mandar um remédio o remédio qual que é é a tzedakah. se nós aproveitarmos a oportunidade cada um conforme o que ele tem a capacidade Zakados esse é o coringa para salvar a pessoa assim diz o Ara Kadosh de adversidade de uma chateação que nós não precisamos passar. Ou seja, nos olhos dos Warakadosh, quando vem um shaliar pedir pra gente alguma coisa, quando passa alguém no cris um eudina na nossa frente, mesmo que ele não pede, a gente sabe que ele precisa. Então, melhor ainda, não precisa nem fazer ele pedir para ele não passar vergonha. Repito, nem precisa fazer ele pedir para passar vergonha. Antes dele chegar, se adianta para ele porque ele vai vir de qualquer jeito. Olhar para isso. Não ufte mais um. Olhar de outra forma. Qual forma? Mergulhem aqui comigo. Olhar como se a pessoa estivesse no escritório dele. E aí liga um cliente. Eu quero comprar mais um container. Do que que for, de fio, de imóveis, do que, que a pessoa vender, do que que for, mercado financeiro, o que que for. Eu quero investir com você. Porque já estava de saída. É, mas eu precisava investir alguns milhões. Ai, que chato! Ninguém fala que chato, porque é uma oportunidade. Pessoal, a nossa vida eu chamo ela que nós vivemos do mundo da teoria da relatividade. Não é não é a relatividade de Einstein. A gente vive no mundo da teoria da relatividade. Tudo é relativo. Se nós olharmos essa relatividade para uma pessoa que vem pedir da cá como um cliente, como disse Zora Kadosh, uma oportunidade de crescer, uma oportunidade de salvar de algo desagradável. Uau! É um mérito! Obrigado que você veio até mim. E de fato, quando a gente dá está cá, óbvio que a pessoa vai agradecer a gente, mas nós temos que ser mais agradecidos a ele e verbalizar: obrigado pela oportunidade. Por quê? Queria dar um passo com vocês adiante. Por que obrigado pela oportunidade? Porque Kiva já contou pra gente, porque o Zorakadu já contou pra gente, mas tem algo a mais. Tive pensando, algo que me chamou muita atenção nesse tópico de Tzedakah. Olha que interessante, eu queria compartilhar com vocês. Meus queridos, o dia amanhece. Para alguns, seis da manhã, para outros, sete, para outros oito, para outros nove. Mas para todo mundo, o Baruch Hashem, o dia amanhece. E o dia amanhece o sol começa a nascer. Já é um dia de produção nas empresas. Bolsa de valores começa a subir descer. Volatilidade. Fundos de investimento começam a se movimentar. Importação, exportação, containers, despachante, vendedor, cliente, consumidor final. Cada um no que faz. Mas todos nós passamos por isso. Até que do fim do dia quando é quatro, cinco, seis, sete, oito, dez da noite... cada um no dia dele... boils down... tudo se resume em quê? Quanto dinheiro líquido entrou na nossa conta? Todo o WhatsApp, mensagens, telefonemas... uma boa lábia, um bom contato, um bom network... tudo se resume... sem falar da cabeça rodando 360... sobre isso, se durante o dia todo... Isso se resume em quê? Quanto dinheiro eu fiz no fim do dia, no fim da semana, no fim do mês ou no fim do ano e foi depositado na minha conta ou melhor ainda usado com brarrá? Ótimo. Ótimo, maravilhoso. Exatamente que seja com brarrá. Esse sucesso tanto faz parte depois da nossa conta bancária, mas depois de 120 anos, esse sucesso desaparece. Ou melhor dizendo, nós nos desconectamos desse sucesso que fica no mundo. Como que a gente transforma todo esse empenho, todo esse esforço? Olha que interessante, pessoal. Tudo isso que a pessoa mandou mensagem, recebeu o telefone. Pensem comigo quantas emoções, quanto esforço, quanta empolgação vai para fazer uma venda, muitas vendas o ano inteiro. É mais ou menos nisso que. A gente acaba se resumindo muitas vezes, felizmente ou infelizmente, durante a nossa vida. Pessoal, nós somos nisso finitos ou infinitos. A gente escolhe. A gente escolhe. Se nós quisermos transformar Dow Jones, Nas, Nasdaq, Bovespa, tudo isso em eterno, nos conectar com Hashem, com a Torah, com as mitzvot. Esse é o poder da cá Se eu sinto no meu business, eu trabalho N horas por dia, X horas por dia, por semana, por mês, por ano, pessoal, que bloco? Quanto tempo? Quanto envolvimento? Tudo aquilo, nós escolhemos se aquilo é finito ou infinito. Se tudo vai para minha barriga, para minha casa, para o meu business, para aplicar de novo no meu business e crescer mais, tudo isso é finito. Eu perdi a oportunidade de ser netshi, de estar mas ser é ser amarrado, conectado com a cadeia de No momento que eu trabalho e eu tenho a oportunidade de ouro, repito, magnífica, maravilhosa, de poder compartilhar com outras pessoas, eu acabo de tornar a minha pessoa, o meu dinheiro, o meu patrimônio, algo eterno que ninguém nunca mais tira de mim. Porque tudo que nós demos é nosso. Tudo que nós gastamos, Baruch Hashem, a gente já aproveitou. E tudo que tem no banco, Minuayo, pertence ao banco. Ele usa isso muito bem e ganha muito dinheiro sobre a gente. Nós ainda não desfrutamos. Apesar da Hashem que a gente desfrute com Brahma. Mas o finito e infinito depende do quê? De quanto nós atrelamos isso a uma mitzvah. Porque acompanhem comigo, queridos. Olhem que bombástico isso. Quando a gente fala de tzedakah, é importante lembrar que a palavra tzedakah não quer dizer bondade. Apesar que é uma bondade, mas a palavra tzedakah na nossa literatura é chamada justiça. E por que justiça? Porque talvez uma das razões seja, porque de acordo com a Torá Kudoshá, a gente pode escolher uma gama de muitas coisas aonde a gente quer dar. E cada um tem uma intuição e cada um pode escolher para onde ele quer dar. Tanto quanto isso estiver enquadrado nas leis do Shulchan um gosta mais dessa instituição, outro da outra, outro da outra, e diz: a de macer que existe a para macer não vai de acordo com o coração da pessoa somente. Olha, tem que dividir o macer, não pode dar o macer para um ou só dois lugares. Tem que dividir para mais lugares igual investimento, diz o Havetz Haim. Porém, todos esses lugares que a gente dá tem que estar enquadrado no Shulchan Aruch. Sério? Como eu vou saber? A Sele Haraf, Pergunta para alguém que sabe mais do que a gente. Porque aí o Maser transforma o nosso business, todo aquele empenho, aqueles contatos, os investimentos e tudo que a gente faz, em sermos Nitzrim, eternos. E, caminhando ao estágio final do Shiur, queria dar um passo adiante com você. Ou seja, o Maser é uma oportunidade de nos conectarmos a Hashem e nos transformarmos em Netzach, eternidade. Olhem só que power, pessoal, um passo adiante. Beta migdash Mishkan, todos os Kelim, os utensílios que tinham no Beta migdash Menorah, Shulchan, Aron, Kodesh Akodashim, haviam inúmeros utensílios que faziam parte do Mishkan e do Beta Mikdash. Tem algo muito, muito curioso que vi quando estava preparando esse Shur. Os utensílios todos tinham uma medida que ela era 0,05. Por exemplo, ama vachetzi, uma ama e meio. Não era uma unidade inteira, é uma unidade e meia. Ou a matayim vachetzi, duas amot e meia. O único utensílio, olha que curioso, cada vez a gente aprende mais na mesma Torá, o único utensílio que tinha uma medida redonda. Número inteiro era o Shulchan. Todos os utensílios eram uma medida quadrada. Um e meio. Nove e meio. O Shulchan era o único utensílio que tinha uma medida inteira. Um número inteiro. Matematicamente falando. Por quê? Meus queridos, o Kliakar diz pra gente algo gênio. É o mínimo que a gente pode falar sobre o Kliakar. Porque o Shulchan... Era onde ficavam os pães que os Qanim comiam. O Shulchan representava a fartura, a parte monetária, o banco, a conta bancária da pessoa. E por que, que tinha que ser o um número inteiro? Porque o inteiro em hebraico se diz Shalem, completo, íntegro. Diz o Kliakar que tudo a pessoa precisa são números não inteiros. Calgar, querer mais, ter ambição, monetariamente também. Mas ter ambição, eu posso querer mais. Mas hoje eu preciso me ver chalé, íntegro, um número inteiro, money-wise, falando. Assim diz o Kliakar. Tem que ter ambição em tudo, mesmo monetariamente falando. Mas o que eu tenho até hoje, eu tenho que me ver chalé. Eu já tenho tudo até hoje que eu preciso. Olhem que interessante. Se eu me vejo, fiquei pensando, Shalem, completo, íntegro, mapsut on the rocks, com o que eu tenho até hoje, porque o que eu tenho até hoje, que Hashem julgou que até hoje é o que nós precisamos, como que eu posso provar isso para mim mesmo? Compartilhando com os outros. Porque se eu não sei dar para os outros, é porque eu, quem sempre quero mais nunca estou satisfeito com o que eu tenho. Repito, se eu não sei Dar para os outros é porque eu não estou satisfeito com o que eu tenho e eu sempre quero mais. É possível e é positivo querer mais. Mas se o que eu tenho até agora é 10, é porque a Kadosh Baruch quis que eu tivesse 10. Se eu conseguir amanhã ter 100, um milhão, um milhão, com brahá. Mas até hoje é 10. Como que eu sei se eu sou uma pessoa shalem? como os, o único utensílio do Betamigdash, que era o um número inteiro, o Shalem, que era o Shulchan, que representa a fartura para nascer o sustento da pessoa, a pessoa integral ela consegue dar para os outros. A pessoa que está sempre achando que ela não tem o suficiente, ela não consegue dividir o que ela tem, porque ela mal tem para poder dividir com os outros. É um privilégio poder dar. De fato, sempre que alguém vai dar tzaká, ele tem que pensar a seguinte frase consigo mesmo, que eu possa sempre ser daqueles que dão e não daqueles que recebem. E quando eu penso isso, sem falar para a pessoa, obviamente, mas eu preciso pensar para mim mesmo, que eu sempre posso ser daqueles que dão e não dos que recebem, porque receber é difícil. Pessoal, temos que levar em consideração a vergonha que aquelas pessoas que pedem passam. Ah, tal pessoa já não tem mais vergonha, ele é cara de pau. Talvez ele finge, mas é muito desconfortável a pessoa precisar pedir para os outros. Muito. A última coisa do mundo que uma pessoa pode querer é pedir para os outros, seja para ele ou seja para uma instituição. Mas eu pedi para uma instituição. A pessoa fala, não é para mim, é para a instituição, mas ainda assim, pedir para a pessoa levantar o telefone, pensa 20 vezes: ligo ou não ligo? Vai estar tá em reunião? Se não tiver, a secretária vai mandar avisar que está em reunião. Quanta vergonha essas pessoas passam. Quando eu já vou dar de qualquer jeito. Dá com um sorriso, porque um mitzvah com um sorriso vale mil vezes mais. E a palavra mil não é exagero. Já vai dar. Faz Tamidot, que não é fácil, para ganhar nitzriut eternidade netzach. É isso mesmo. Com um sorriso. Tanto se fala de sorrir no mundo <laughs> e ficar feliz. A maior oportunidade de ficar feliz é quando a gente se conecta com a eternidade, dando destacar E para finalizar, eu queria contar para vocês o seguinte. A Gomara traz para gente importante informação: que da mesma forma que a gente conhece uma parte da Gomara, que a estrutura financeira da pessoa ela é programada a cada Rosh Hashanah. Todo mundo conhece isso? Que a cada Rosh Hashanah, cada fala para gente quanto vai ser decretado no próximo ano. A pessoa vai ganhar X, a pessoa vai ganhar Y, cada pessoa, achando decreta em Rosh Hashanah, quanto cada um de nós vai ganhar. O budget, o orçamento de cada um. Mas uma parte que a gente não conhece e aqui vem Agumarā no tratado de Baba Batra. na página 10 a conta para a gente algo interessantíssimo que vale a pena lembrar para sempre. Da mesma forma diz Agumarā que mesonotav que a parnasada pessoa é pré-estipulada quanto ele vai ganhar daquele ano. Assim também diz Agumarā Ketsuvim, quanto a pessoa vai se tem que desprender daquele dinheiro está pré-estipulado. Por exemplo Fulano, decretaram a ele um milhão, número aleatório, que ele vai ganhar naquele ano. Quanto de gasto ele vai ter daquele um milhão? Também diz o Talmud, isso a gente não sabia, que também foi pré-decretado em Rosh Ou seja, ele vai ganhar X e vai gastar X. Porém, novidade já primeira, diz o Ravetz Chaim para a gente algo topíssimo. Ravetz Chaim, no livro dele, a em Gmilut mais uma vez tem leis para fazer Chesed. O livro do Rafetzzaim é chamado Ahavat Chesed, um livro que todo mundo tem que conhecer alguma vez na vida mais uma vez, Ahavat Chesed. Diz o Rafaetz Haim o seguinte: Por que Agmará fala que o Chissaram da pessoa também está pré-estipulado? Chissaram é, é falta. O Mara podia falar ah, gastos. Por que é chamado Chissaron? O que falta? Diz o Rafetzzaim para ensinar para a gente o seguinte: tem erros. Que a pessoa faz durante a vida, ele precisa de uma caparada durante o ano. A caparada é que a pessoa fique com menos mil, menos cem, menos um, menos, depende do erro. Rafael ensina para a gente o seguinte: a pessoa escolhe como ele vai ter esse erro, através de um gasto, de um prejuízo ou através da tzedakah. Ou seja, cenário hipotético: Shimon ganhou mil, tinha que ganhar mil, Se foi decretado para ele. E tinha que gastar 100, números aleatórios. A pessoa escolhe se aquele 100 que ele vai perder vai ser via cá ou vai ser na Bolsa de Valores, ou vai ser no investimento. Uau! Quando a gente dá tzedakah, a gente está se transformando em eternidade, não só que não está ganhando, perdendo. Aquele dinheiro ia ser mal usado, infelizmente. Quer dizer, que dinheiro? O dinheiro que a Allah pré-estipula que tem que dar para cá. O valor acima disso não pode, o valor abaixo disso também não. Mas o valor que ela estipula que precisa ser dado para é que ele não é uma perda, não é um gasto. É uma oportunidade de ir me transformar de uma forma eterna e aquele dinheiro não ser perdido. Nas palavras do Rafa Foucault de Israel, a pessoa tem que saber de mitzvot Hashem shei kayem kedin", quando a pessoa cumpre a mitzvah de tzedakah, conforme o Shulchan Aruch, mais uma vez, conforme o Shulchan Aruch, e tem que perguntar para aprender isso. Bevadai, se o prometeu, não tem como errar. Certeza, vole Adam shum reyuta. não vai vir nada de errado por isso. A gente não vê pessoas que ficaram pobres leno, por ter dado destacar. Que ninguém fique pobre, mas por, por, às vezes é porque investiu num lugar, é porque fez a maior cautela do mundo, mas infelizmente não deu certo aqui e lá, mas por ter dado destacar, a pessoa não perde dinheiro. Muito pelo contrário, aquele dinheiro que já não ia ser bem usado, de alguma forma ou outra, a pessoa pode escolher dar isso para a E lembrando o Zohar que a gente mencionou antes em Bereshit, cada vez que a Baruch precisa dar algum teste para a gente, porque a Shem nos ama, a Shemus fala, deixa eu dar uma oportunidade de tzedakah para ele primeiro. Talvez é isso que o Zohar falou. Em vez de ele perder, deixa eu dar uma oportunidade de tzedakah. Se ele usar para tzedakah, não precisa mais perder aquele dinheiro de uma forma, lorena desagradável. Dar para o lugar certo é um mérito. Poucas pessoas no mundo que dão tzedakah, dão tzedakah para instituições com Torá, para de Chachamim. Repito, dar tzedakah para pessoas que estudam Torá é o maior mérito do mundo. Só se vende um Sefer Torá para duas coisas. Uma delas é para sustentar uma pessoa que estuda Torá, outra vou deixar vocês curiosos. Se vende um Sefer Torá numa cidade, Lualenu que só tem um Sefer Torá e vai ficar sem Sefer Torá, para manter um sefer ambulante, alguém que está estudando Torá. Mesmo que não seja o grande Rafael Kanievski, porque qualquer um que estuda Torá é seis estrelas. E com essa história nós terminamos. A história se passa numa família que estava precisando de uma reforma na casa, a família Yudia. Estava com uma casa muito simples, já com problemas elétricos, casa muito, muito. uma condição muito ruim. precisava de uma reforma. Um doador aceitou fazer a reforma inteira sozinho. O Rá foi pedir para ele, em nome da família, de uma outra família, que não tinha nada a ver, foi como um Yodi, pedir para um outro Yodi. Chegou para esse senhor Ariel Shen, a história não é, não é do Brasil, é fora do Brasil, e falou para ele: Olha, tal família precisa de tanto, eu queria saber se você pode participar. Ariel Shen falou, valor total. oral se assustou, não é muito comum isso acontecer. As pessoas Eu dimos são maravilhosas, mas tem outros projetos, não por serem ruins, Loleno, porque tem outros projetos. Então falou para ele, Ariel, que era o caso da história, por quê? Da onde você? Quer dizer, não volte atrás, mas. O que, que fez você querer dar o valor inteiro? Ariel Shane conta o seguinte: uma vez, talvez depois dessa história, tu não vai procurar Ariel Shein descobrir onde está o pessoal para pedir de sacar para ele. Mas a história vai da seguinte forma: Ariel Shein respondeu para aquele irav o seguinte: irav, vou te contar. E com isso nós terminamos. Uma vez eu estava num dinner de uma instituição e a história que eu escutei foi essa. E daí para frente minha vida mudou. Na Rússia, e essa é a história que eu contou encontro plurável e com isso a gente termina. Na, Ru na Rússia havia uma dinastia chamada Romanov. Talvez então, procurem no Google, é uma dinastia imperial que existiu de 1613 a 1762. Mais uma vez, Romanov. E um dos reis dessa dinastia recebeu um mega diamante, uma oportunidade de compra. E o valor era exorbitante. O rei queria saber se valia a pena ou não. Ninguém sabia avaliar para o rei. Todo mundo estava com medo de avaliar. Contaram que havia um Yehudi esperto, que entendia de tudo, e valia a pena chamar ele. Eu um Yehudi muito simples. O rei chamou esse Yehudi expert, que estava na prisão. Foi preso por ter ensinado o Torá, tiraram ele da prisão. O rei chamou ele e falou: Você consegue analisar esse diamante? Esse Eldi olha para o diamante, joga no chão, o diamante se espatifa. Quebra. Logo provando que aquilo era vidro. de fica, o rei, melhor dizendo, fica, o de Romanov fica, uau, abismado. <laughs> depois, semanas depois, aparece um cavalo para o rei de Romanov comprar. Cavalo triple A, valor exorbitante. Ninguém sabia. Dá o palpite, tinha medo de errar. Chamaram mais uma vez aquele Yodi simples e acertou o diamante, que era vidro. Talvez ele sabe sobre cavalos. O senhor Yodi fala para o rei de Romanov: <laughs> esse cavalo não dura sequer cinco meses. No quarto mês, o cavalo morreu. O rei, obviamente, não comprou e confirmou que o cavalo morreu. Uau! O rei deu, depois do diamante, duas moedas para aquele Eudi, duas moedinhas de agradecimento, e mais duas moedinhas para aquele Eudi, que salvou ele de comprar o cavalo que ia morrer. Ele falou: Você é um homem brilhante. O rei falou: Agora eu tenho uma pergunta para você. Diz Eudi: Claro, eu quero saber um pouco sobre a minha pessoa. Se você entende diamantes de cavalo, me conta sobre a minha pessoa, sobre quem sou eu. Isso, aquele Yehudi simples demais, falou, eu tenho medo de te contar. Talvez você vai me matar se eu te contar a verdade. O rei falou, eu te juro, escreva uma carta, um documento, que eu não vou te fazer absolutamente nada. O Yudi falou, ok. Depois de receber aquelas duas moedinhas, mais duas, o Yehudi foi para a próxima. O Yehudi vira para ele e fala, olha, rei, você não é descendente da dinastia de Romanov. O rei fala, o quê? O Yehudi mostra a carta para ele e fala, oh. Você me prometeu que não fazia nada comigo. O rei vai correndo e pergunta para sua mãe. É verdade que eu não sou da dinastia de Romanov? A mãe engasga um pouco e diz. Não, você não é. A gente encontrou o bebê na rua. Eu sou da dinastia de Romanov. A mãe diz. Contou. Mas a gente encontrou o um bebê na rua, ficou com pena e adotou ele. E você é nosso filho adotivo, mas não é da dinastia de Romanov. O rei... Corre para aquele Udi sábio e fala para ele: Olha, que você entendeu do cavalo? Ok. Que você entendeu do diamante? Ok. Mas como você sabia que eu não sou da dinastia de Romanov? Disse aquele disse simples para ele: É simples. Porque Romanov era uma dinastia, pessoas nobres, aristocratas, benevolentes. E se você fosse um deles? Depois do conselho que eu te salvei do diamante e do cavalo, você não teria me dado somente duas moedinhas para cada um desses dois conselhos maravilhosos que eu te dei. Pensei comigo mesmo. Uma pessoa que nem você, que não é benevolente não é generosa, certeza que não é da dinastia de Romanov. Ariel Shem falou, eu sou um Yehudi, Se você me pedir para uma reforma eu tenho como ajudar, a mitzvah inteira é minha, eu quero pagar ela inteira. Por quê? Porque eu sou um Todo Yehudi é muito mais que a dinastia de Romanov. Eu não posso participar com duas moedinhas, eu quero transformar em Romanov. Yehudi, Netzach, para sempre. Por isso que a reforma inteira é paga comigo. Boa noite a todos, semana maravilhosa, que a gente possa mudar a nossa teoria da relatividade e lembrar: uau! que Oportunidade. A próxima vez que gerarmos uma oportunidade de destacar, sem esperar, dar e falar para a pessoa: obrigado pela oportunidade, porque através de você eu me transformei mais ainda em Nitsri eterno. Boa semana e semana eterna para cada um de nós.